Olá pessoal, bom dia, estamos de volta com mais um vídeo, contos da África, contos africanos, ok? E temos irmãos aqui, o conto é proibido roncar, ok? Havia dias, dois estrangeiros estavam caminhando por longas estradas, atravessavam vales, planaltos e planícies, contando apenas com o supervento de água e comida que traziam e ansiavam pelo instante em que encontrariam um vilarejo onde seriam acolhidos como hóspedes. Era o final da tarde, do 9º dia da viagem, quando chegaram a uma vila cravada no coração de uma colina. O chefe os recebeu com amabilidade e os convidou para passarem ali aquela noite. Os dois aceitaram e o chefe lhes disse: "Fico feliz em acolhê-los e espero sinceramente que nenhum dos dois ronque enquanto dorme." Diante do olhar surpreso dos dois viajantes, o chefe respondeu: "É que seguimos aqui um costume muito antigo deixado por nossos antepassados. Se um viajante roncar, será assassinado durante o sono." Certos de que esse antigo costume não os impediria de desfrutar uma ótima noite de descanso, os dois estrangeiros foram acolhidos na casa de hóspedes e designados a dormir juntos no mesmo quarto. Após um revigorante banho e uma farta refeição, acolheram-se. De repente, tinham-se deitado e um deles ouviu que o outro pegara do sono e começara a roncar. Desesperado, chamou o companheiro tentando despertá-lo, e nada. Em menos tempo do que se leva para contar, ele começou a escutar ao fundo outros sons. Não ter dúvida, eram os aldeões afiando suas facas de caça para cortar a cabeça dos homens que descumpriam a lei. Rapidamente apurou os ouvidos e, acompanhando o ritmo do sono do colega, começou a cantar bem alto: "Ró, ró, ró, nós viemos pelo caminho. Ró, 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 nós chegamos a esta cidade. Ró, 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 nós somos bem recebidos. Ró, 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 oh quanta felicidade." Embalados por essa cantiga tão animada, os aldeões foram largando no chão suas fagas e caíram na dança. Alguns buscaram seus tambores e começaram a tocar. Durante toda a noite, o estrangeiro cantou bem alto acima do ronco do colega, e durante toda a noite, os aldeões tocaram seus tambores e dançaram embriagados de imensa alegria. Ao despedirem-se na manhã seguinte, o chefe lhes desejou uma boa jornada e agradeceu a noite maravilhosa que tinham proporcionado a todo o povo da aldeia. Como recompensa pela canção com que nos presentearam esta noite, quero lhes oferecer este dinheiro. Dizendo assim, entregou-lhes uma sacola de tamanho considerável e eles se foram. Pois na estrada que o estrangeiro que cantou contou ao outro o que acontecera. Pois na estrada em que o estrangeiro que roubou alegou que o dinheiro tinha que ficar para ele, porque se não tivesse roubado, o outro não teria cantado. Dizem que é nessa mesma estrada que os dois estão até hoje tentando decidir qual deles tem maior direito de ficar com o dinheiro, ou qual deveria receber a maior quantia, porque eles não consideravam a hipótese de que cada um poderia ficar com a metade. Muito obrigado. Desci o final da história.